Estamos aqui na Rua da Paz, um dos melhores pontos do bairro do Boqueirão, aqui a pouquíssimos metros da praia. Eu estou com a Iná Loureiro Quintas Castaldi e a Camila Loureiro Quintas, duas representantes da família Vértice, que em parceria com a MC entregaram mais um empreendimento de sucesso, muito bonito, valorizando aqui o bairro e também oferecendo aí inúmeros benefícios para os moradores do empreendimento, né? São apartamentos de um dormitório ou estúdio, né? Depende do seu gosto, e com toda a infraestrutura de serviços e equipamentos de lazer. Parabéns, Iná. Obrigado, João. É realmente, o prédio ele tem tudo que hoje em dia a gente precisa para estar bem. É, a gente não quer custos agregados. Eu acho que hoje você tem um apartamento grande, que você tem um condomínio alto, você tem um custo mensal de manutenção do próprio condomínio, com funcionários, com encargos, com preocupação quando viaja. E tudo isso, a manutenção, você tem que manter. Então, você não está precisando, né? Então, você consegue ter um conforto, que você tem um apartamento pequeno, que você tem áreas de lazer completas, o prédio tem áreas bárbaras. É, internamente do apartamento, você hoje consegue sair do apartamento sem levar a tua chave, você tem uma fechadura de biometria, ou você tem código, você tem dificuldade de dedos, tem código, ou se quiser, você tem a chave, mas você tem um facilitador. Muita modernidade. A gente está aqui na cobertura, olha só que vista maravilhosa, 360 graus. Você consegue ver a cidade de Santos, né? E a piscina aqui com prainha, ao lado uma sauna com vista maravilhosa. Essa área de lazer aqui na cobertura, né? 20º andar, sensacional, contemplando tudo, né? E lembrando que tem serviço. Os apartamentos, olha só, tem um modelo decorado, prontinho para vocês visitarem. É um grande investimento. E com o conceito que eles implantaram, que já é um sucesso, né? De serviços, e com condomínio enxuto até pelo que ele oferece. Exato, então a gente tem aqui um sistema de arrumação dos apartamentos, né? Que seria dividido mais ou menos aproximadamente uma hora por dia. A arrumadeira pode limpar o seu apartamento, lavar a louça, enfim. É uma comodidade incrível para a pessoa, né? Pode ir para a praia, não precisa de chave, né? Tá tranquila. Arrumação de cama. Exato. Quando chega, já está tudo pronto, já está tudo lindo, é só entrar. Exatamente. E a segurança do prédio também, além das fechaduras todas, né? Biometria. Vocês pensaram num sistema de entrada de garagem? Na realidade, hoje em dia, a segurança faz parte do nosso dia a dia, né? Em tudo, a gente está antenado, procurando resolver esse impasse, né? Então, você tem uma entrada única para carro, que você vá para o subsolo, que você vá para a garagem, mas uma entrada única que você passa na frente da guarita, isso é muito bom, porque tem sempre alguém te olhando, tem sempre alguém vendo, o teu vizinho vê você subindo, vê você descendo, isso faz diferença. Eu acho que você tem um comprometimento maior com um conjunto. E a maioria das vagas são soltas, certo? Pouquíssimas duplas. Vagas são duplas, muito poucas vagas. E a maioria dos apartamentos tem vista para o mar também? Sim, mais de 85% dos apartamentos com vista para o mar. Ficou muito bacana a localização. Na verdade, nós estamos na quadra da praia, como você mesmo falou, no pé, né? Na areia, você vê a areia daqui, né? Depende da maneira que você está vendo. Então é muito bom. Eu acho que o apartamento tem a facilidade de todos os serviços que você tem em volta dele, que isso possam dizer restaurantes, você tem comércio, você tem feira, você tem um cinema, você tem hospital, você tem
tudo aqui em volta. Bares tradicionais da cidade, clubes. É uma região gostosa, eu acho que é um coração de Santos aqui, tem um coração pulsante aqui no Canal 3. Exatamente. Que eu acho isso muito gostoso, é muito, né, uma coisa saudosista, né, muito, muito, deu uma lembrança boa assim no coração, né? E o apartamento tá bacana, João, ali tem muito, tem algumas comodidades que eu acho que hoje você entrar no apartamento e botar ainda dinheiro e gastar mais, não tem necessidade. Então o apartamento vem com piso, ele vem hoje com um filtro, então você já tem o filtro integrado da Deca, então na cozinha você granito não precisa colocar. Preto. O granito já vem preparado, o apartamento já vem pronto para você colocar teu cooktop, já tá prontinho. Dentro do banheiro você tem um ponto para você colocar um toalheiro elétrico, é uma coisa que a gente não pensa, mas é bom usar. Santos é uma cidade úmida, nossa, é uma delícia nessa época, tá mudando o tempo, para você chegar, tomar banho, tá quentinha a tua toalha. É verdade. Aliás, você já tem tudo preparado aqui para piscina aquecida, é isso? Exatamente, o prédio está preparado, já está pronto o sistema de aquecimento a gás. Uhum. Então é muito gostoso, o condomínio com isso ganha muito em qualidade, em uso. Hoje nós estamos no inverno, então é uma delícia aqui. Exatamente. Agora, entrar na água estaria gelada se não tivesse o aquecimento, mas está uma delícia. Sai da sauna, só uma tua duchinha. Sim. E depois você cai na piscina, pronto, maravilhoso. Legal. Olha, gente, eu vou reforçar aqui o convite para vocês visitarem um apartamento decorado, mais um empreendimento da Vértice em parceria com a MC, Vértice que tem essa tradição de muitos anos de credibilidade, entregando no prazo, um pós-venda muito bacana, a gente conhece, tem amigos em comum que são clientes aqui da Vértice, então o nível de satisfação é muito grande e a valorização do empreendimento também. E esse, mais uma vez, você está comprando um apartamento moderno, você está comprando no pacote essa vista com essa área de lazer completa e os serviços, né? Essa comodidade que a modernidade exige da gente. Parabéns aí, representando a família Vértice, Camila e Ná, parabéns mais uma vez. O empreendimento está lindo, venham visitar. O André Marques Canoilas, da AMC, que é parceira do seu 10º empreendimento com a Vértice, né? Que tem muita credibilidade na cidade e ele encontrou, além de amigos, grandes parceiros profissionais, né? E hoje nós estamos aqui contemplando essa vista deslumbrante do 20º andar aqui do Tarumã, na Rua da Paz, um ponto excelente. Que empreendimento maravilhoso, contemplando tudo no prédio. Exatamente. Primeiramente, a gente tem que destacar realmente o ponto, né? O ponto é singular. Nós estamos falando em Rua da Paz, número 20, na quadra da praia, né? Nós estamos aí a 20 metros aí da Avenida da Praia, o que caracteriza o empreendimento aí do ponto de vista estratégico aí como excepcional, né? É um apartamento aí de um dormitório. Na verdade, a gente tá estabelecendo o conceito Your Way. Você pode ter um dormitório, você pode deixar aí no conceito estúdio, eventualmente, até dependendo da planta, aceitaria até dois dormitórios. Né? Mas ele tem aquele conceito também do apartamento compartilhado, né? A área comum é bem abastecida. Nós estamos aqui no 20º andar, aqui tem uma área de lazer excepcional aí com essa, realmente com essa vista deslumbrante aí da Baía de Santos, vista panorâmica. Nós estamos aqui na piscina, aqui nós temos um spa com sauna, depois nós temos aí um espaço gourmet com uma cozinha muito bem equipada, um salão de jogos ali com mesa de snooker, ainda tem um terraço do lado de lá que também tem uma vista excepcional. Esse terraço nós temos aí churrasqueira, forno de pizza, integrado no espaço gourmet. No terceiro andar? No terceiro andar nós temos outros equipamentos de área comum, equipamentos de área de lazer, nós temos outro salão de festa, nós aproveitamos que a garagem fica vai até o segundo pavimento, a laje da garagem, nós fizemos dois terraços que são integrados no salão de festa, nós temos ali também um business center, uma sala de reuniões para eventualmente a pessoa que trabalha quiser receber alguém de fora e ter uma reunião de trabalho, tem um espaço aqui provido aí com Wi-Fi. Nós temos lavanderia, a lavanderia também vai ser instalada aí pelo condomínio. Temos uma belíssima academia, um espaço realmente aí bastante confortável em termos de academia. Temos um bicicletário, enfim, em termos de área de lazer, tanto é que o apartamento aqui em média, nós estamos falando aqui de área privativa em torno de 46 metros quadrados, e estamos falando em torno de em área total em torno de 112
2 metros, né? Apartamento, você tem um apartamento dormitório, apartamento com um espaço razoável, confortável, mas uma área de lazer realmente excepcional. Num ponto desse estratégico, é um empreendimento realmente, acho que tem tudo para dar certo aí com o jovem, com a pessoa de meia idade, com a pessoa da melhor idade, enfim, acho que atende todas as necessidades de todas as faixas etárias. Né? É verdade, ó, e eles são pioneiros no sistema de serviços, que é uma facilidade muito grande para os dias atuais. É verdade, João, a gente tem sempre esse conceito também do serviço de arrumação, é inserido no condomínio, até porque são 112 apartamentos, então você tem uma certa economia de escala, né? Mesmo aí com os funcionários aí engajados nesse departamento de limpeza, você tem um custo condominial relativamente barato. E você não precisa contratar faxineiro, não precisa de empregada doméstica, você vai sair para trabalhar, voltar, seu apartamento vai estar sempre limpinho. E o que facilita também, até como aí do ponto de vista, por exemplo, da pessoa que quiser investir para locação, isso é muito conveniente. Vem alguém trabalhar aí de fora, na área portuária, na área da Petrobras, no setor de petróleo e gás, e precisa de um apartamento desse muito bem localizado, com serviço de arrumação, como se fosse um serviço de hotelaria. Ele está aqui no Tarumã, aí nesse ponto excepcional. Então acaba tendo essa atratividade também do ponto de vista de investimento para locação. Fala um pouquinho da tua parceria de 10 anos com a Vértice. O último empreendimento que nós entregamos no coração do Gonzaga também foi o Brauna, que é um empreendimento multiuso. Nós temos ali um hotel e apartamentos residenciais. Antes de falar do Brauna e da parceria com a Vértice, eu queria destacar um pouquinho esse último ponto da localização do empreendimento, né? Eu sou suspeito para falar porque aqui nós estamos no Boqueirão, Boqueirão Orla. E o Boqueirão Orla tem um dos IDHs mais altos aqui da região da Baixada Santista. Inclusive equiparável ao IDH da Noruega, que é 0,84. Isso falando só em termos de Boqueirão Orla. É um ponto realmente excepcional. No que diz respeito aí à parceria com a Vértice, recentemente a gente entregou o Brauna no ano passado, que tem um conceito multiuso, são 3 unidades autônomas ali, completamente segregadas, nós temos um estacionamento autônomo, nós temos um hotel, uma parceria com o Grupo Accor, que hoje é o maior grupo de hotelaria do Brasil, Ibis Budget, foi inaugurado no início desse ano, em janeiro, está indo muito bem, ele é um hotel super econômico, no conceito realmente de tarifas baratas, e ele também, temos ali um residencial, são 91 apartamentos, ali já são apartamentos de 2 dormitórios, apartamentos em torno de 75 metros quadrados de área privativa e é também um residencial abastecido também com uma área de lazer também excepcional, também na cobertura, tem uma piscina semelhante com essa, uma área também de lazer de churrasqueira. De vista maravilhosa, tão boa quanto, e também serviços, né? Vista e também serviço, e lá nós estamos falando lá no 25º andar, né? Temos ainda o Guarandi também, que foi entregue aí há um ano e meio atrás, ali na Rua Bahia também, um ponto excepcional, nós estamos falando em Gonzaga, muito sossegado, muito tranquilo, um apartamento também de 2 suítes ali, um apartamento um pouco maior, em torno de 88 metros quadrados, também bastante abastecido aí com área de lazer e também com o serviço de arrumação incluso no condomínio. Fica o convite para você visitar o empreendimento sem compromisso e conhecer toda essa estrutura que esse residencial proporciona para você. Vale muito a pena, e a localização indiscutível. Parabéns por mais essa parceria, mais esse empreendimento, André Marques Canoelas, da MC. Parabéns. Muito obrigado, João. E não perca a oportunidade, estamos fazendo bons negócios aqui, estamos aí com umas condições muito boas aqui no Tarumã.